Bom dia! Estamos aqui com vocês ao vivo. Vamos ver quantas pessoas a gente conseguiu que tivesse aqui com a gente fazendo a meditação. Hoje é um dia muito importante para Gaia, um dia muito importante para você, servidor da luz, um dia muito importante para você, ser vivo. Precisamos juntos nos unir para que a gente consiga realmente derreter essas bombas toplets. Quero agradecer a presença de quem está aqui com a gente, ao vivo. Nós vamos começar exatamente no horário a nossa meditação, que será às 6h11, daqui um minutinho. Então, eu peço para vocês se prepararem. Eu vou pedir para o diretor já colocando a musiquinha da meditação, Já se ele está. puder. Está no Já ponto. tá? Está no ponto. Ok, que eu estou sem retorno aqui. Então, a gente tem que se preparar, deixar o coração fluir, imaginar coisas boas, até dar. 6h11 agora, vamos lá? Bom dia, pessoal. Eu sou o diretor, o Wagner, né? Estou do lado dela hoje. É verdade. Então vamos começar. Fechem os olhos, respirem profundamente, relaxem. Três respirações. Vocês podem pedir essa respiração pelo nariz, inspirando profundamente e soltando pela boca. Não tem problema se você nunca meditou. Isso é só para um relaxamento. Vocês vão imaginar um tubo de luz azul elétrico saindo do nosso Sol Central Galáctico, passando pela constelação de Órion e chegando aqui até a Terra, entrando dentro dos nossos corpos, passando por todos os nossos chakras, expandindo o nosso campo multidimensional. Esse tubo vai adentrar até o centro da Terra, até Gaia. Expandam o seu campo. Esse mesmo tubo de luz vai sair de dentro da nossa Mãe Terra, Gaia, e vai passar por a gente, expandindo mais ainda o nosso campo. E neste momento, nós que estamos aqui meditando, estamos numa única consciência crística, de comunhão com Deus, Pai, Mãe. Somos todos um. E essa luz, esse tubo de luz azul elétrico vai subir, passar a nossa atmosfera, passar por todos os planetas, em direção ao Sol Central Galáctico. Essa luz, ela está atingindo todos os nossos eus divinos. Está passando por todos os elementais da Terra, entrando no campo espiritual, nos mundos paralelos que se aproximam de Gaia, ancorando luz, paz, amor, prosperidade, ativando todos nossos eus divinos, nossos Cristos internos, desfazendo tudo que não é da luz, começando pela gente, seres vivos, de consciência pensante, dissolvendo toda a negatividade, cancelando todas as linhas de força negativa, derretendo todos os miasmas, ectoplasmas, larvas astrais, destruindo, cancelando, retirando, desacoplando todos os implantes, chips,
restabelecendo todo o nosso campo áurico, de chakra por chakra, expandindo o nosso campo, trazendo para a gente somente o que é luz e divino, proteção do nosso amado Arcanjo Miguel e toda egrégora espiritual, fazendo as pazes com nossos seres queridos, fazendo as pazes com nossos eus divinos, a nossa egrégora espiritual, cada um tem a sua. Abrace-os, se expanda com eles. Essa frequência vai também captando todos os enteais da natureza, os devas supralumínicos, as baleias, os golfinhos, os pássaros, as abelhas, o ar, as águas, limpando todas as nossas águas de toxinas, liberando o nosso éter para trazer esse campo de luz, amor e compaixão. Tudo está em perfeito equilíbrio. Tudo se manifesta somente na luz, no amor e na compreensão. Deste momento em diante, nossa consciência, nosso eu divino, somente ancora proteção, amor, luz, paz, subindo nossas frequências nas mais altíssimas frequências lumínicas de nosso Pai Criador, expandindo fractalmente todo o amor para a Gaia, subindo até a ionosfera, em luz azul e luz prata. Nossas consciências unidas no amor, na unicidade, se expandindo para que todas as bombas toplets, todas as frequências harps sejam canceladas, desligadas e nunca mais voltem a este plano. Que nossa consciência fique completamente ligada ao nosso eu divino. Que se manifeste o amor, a luz, a paz, a prosperidade para todos neste planeta. A compaixão, o perdão. O que é de mais divino e de luz neste planeta. Ele está agora sendo liberado. Nós somos livres de tudo que nos aprisionou por muito tempo. Sentimos o nosso coração pulsando, pulsando, pulsando. E essa frequência vai subindo, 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 se expandindo em toda a atmosfera terrestre. Todos nós estamos conectados com a mesma frequência, a frequência da luz, do amor, da paz, da compaixão, da cura planetária. Invocamos todos nossos amados protetores de luz, os nossos mestres espirituais, nossos guias, nossos eus divinos, nossos eucrísticos, e agradecemos por esta experiência maravilhosa de liberação ao planeta Terra.
trazendo a luz, a paz, o amor. Sentimos toda a liberação. E agradeço a todos vocês que participaram aqui com a gente. Podemos abrir os olhos, voltando. Para todo mundo que participou, hoje foi um dia muito especial. A gente precisava de 15 minutinhos, são 6h20, eu me adiantei. O que importa é o que vocês sentem no coração, o que vocês emanaram para o planeta Terra. E todos juntos, nem que seja 10, 20, 30, 40, estamos juntos na mesma missão planetária. Nós somos filhos do mesmo Deus Criador, do mesmo Pai. E temos que cuidar deste planeta onde a gente vive. Eu agradeço vocês de Portugal, agradeço todo mundo que participou aqui com a gente, várias pessoas, a Cissa Berro, minha amiga aqui do Face, Luciane Sol Sol, Cláudio Honor Antunes Pires, Clice Oliveira, Márcia Elisa Bouzan, Ed Passos, que bom que estava aí com a gente, você pulou uma pessoa, Celi Cristina Marços, Júnior Peixoto, Milene Teixeira, Ana Silva, Welder dos Passos, Milene Teixeira, Selma Lima, Janaína Raquel, Luciana Mirti, Grace Peplau, Silvia Pezzoni, Leandro Fernandes, Ana Glória Madrid, todo mundo que participou, desculpa quem não falei o nome, aqui no YouTube, Silvia Souza, Beatriz Guimarães, J. Donizete, Mari Caldas, Evaldo dos Santos, José Murilo, todo mundo, todos nós, eu quero agradecer a vocês de fazerem parte dessa meditação coletiva, isso foi muito importante. Juntos a gente vai conseguir, essas bombas eu tenho certeza que já foram canceladas, tudo que é HARP, que é interferência negativa, foi cancelado. Dorin, quer falar alguma coisa? Gente, e que vocês possam agora acreditar cada um em vocês mesmo, que nesse momento que a Karen fez, eu senti que foi quebrada todas as magias, foi quebrado tudo que vocês têm pensado que estão atrapalhando sua vida, foi quebrado, isso aí não existe mais. Como se diz, lancins, que fala minha mestre Doriana, já foi, tudo foi mandado para o universo e transformado em flores para começar aquele cheiro maravilhoso de rosas dentro da sua casa. Muito obrigado, pessoal. Quero deixar um abraço para vocês, agradecer realmente de coração a presença de todos vocês, porque sem vocês esse planeta não ia conseguir evoluir. Sem vocês a TV Galáctica também não existiria, porque a gente precisa de vocês para vocês estarem aqui com a gente, tá bom? Um beijo de luz para vocês todos. Excelente final de semana. Tchau, pessoal. Bom final de semana.